Que minha voz tá melhorada, moleque! E aí, família, é nóis aqui, mano! Júnior Top, primeira vez que tá vindo no canal, seja bem-vindo! Você já é inscrito frequente, né, mano? Porra! Toca aqui que você é foda, né? Família, vai dar um cola aqui agora, vamos dar uma colada aqui no ginásio aqui, que tá tendo um eventozinho escolar, tá ligado? Bora ali ver se a gente encontra alguns inscritos ali, a galera, falar com a galera também, né, mano? Porra! Bora ver. Eu tô com o viadinho rosa ali. Cadê ele? Tá vindo. Thiago Rosa e Matheus. O ex-gordinho que agora tá magrinho. Só que não. Mas emagreceu o safado aí. Olha o viadão aí. Traveco. Nada contra, tá ligado, galera? A opção sexual de cada um, né, mano? Cada um tem a sua, né, velho? Dá um cola aqui, ver como é que tá. Carro tem pra caralho, né, velho? Carro tem pra caralho, tio. Bicha. E aí, filho, como é que tá? Tá de boa. E aquela roça lá, meu amigo? Porra, tu não me chama, cara. E aí, vai encostar lá dentro? Ai. Tem o teu fãzinho lá. E aí, molecão, como é que tá? E aí, filho, tá de boa? Beleza? Porra, tu tá bonito pra caraca esse óculos. Ai, caralho. Fala, cambada, tudo certo? Aqui eu sou Ian, de Bom Despacho, Minas Gerais. Quero mandar um salve pro meu parceiro Júnior. Convidar a galera aí pra conhecer meu canal, Ian C3R. Valeu, valeu!
Vim só ver aqui os inscritos, tá ligado? Galera dos colégios aqui de Marabá, Disneylândia. Uma galera da escola aí em geral, tá ligado? Dá meu salve pra todo mundo aí. Valeu pelo carinho aí, galera. Tirei várias fotos lá dentro com a galera lá, deixei adesivo pra eles. E é isso, né, pai? Conheceu os inscritos, né? E agora? Parti house. Partiu house, tá ligado? Deixa eu fazer o meu salve já pra todo mundo. E é isso, Palmeiras. O canal é isso, mano. Eu quero conhecer a galera todinha, tá beleza? Gosto de conhecer os meus inscritos, gosto de estar com eles, trocando ideia, ouvindo sugestões de vídeos e tal. Pois é, mano, foi bacana lá, os moleques tudo fazendo o sinal do dó. O moleque lá na fila, mano. Da abertura dos jogos escolares, o moleque tudo fazendo o sinal do dó, o moleque passando fazendo o sinal do dó. E é isso, galera, vocês aí que tem meu WhatsApp aí, ó. Pode estar mandando aí pra mim, viu? Foto aí de vocês aí fazendo o sinal do Thó. Ou então mandando foto de algum lugar que você aplicou o adesivo do Thó e manda pra mim que eu coloco no meu status aqui. Tá beleza? Pode mandar, mano. Pode mandar. Tamo junto, velho. Aí, família, tamo junto, velho. Salve, salve, estudantes! Logo, logo vai ter um fluxo escolar aí pra vocês aí, tá beleza? Toda a galera aí, toda a molecada aí, mano. Tamo junto. É nóis, véi. Tamo junto. Valeu, valeu, valeu.